como funciona a bomba elétrica para deixar os peixes vivos na caixa d'água. Você pode criar em sua casa, mas para isso tem que ter uma bomba que faça isso aqui, ó. Isso aqui é uma bomba que ela fica girando aí, né, para manter os peixes vivos, oxigenar aqui a água e manter a tilápia viva dentro da caixa d'água. É, isso é uma dúvida que vocês têm frequente. Eu vou tirar várias dúvidas hoje sobre a bomba que funciona aqui na minha criação. Vocês perguntam direto aí, né? E as perguntas que mais vocês perguntam, hoje eu vou tirar essas dúvidas aqui para vocês sobre a bomba que funciona aqui para manter os peixes vivos na caixa d'água. Bom, galera, não sei se vocês vai conseguir ver aí, né? Os peixes, é porque eles ficam às vezes em um local mais escuros. Mas talvez durante o vídeo vocês consigam ver eles aí. Aqui a gente tem as tilápias, né? Nesse tanque aqui de 500 litros. Ó. 500 litros. Veja bem. A bomba, galera, ela fica ligada aí. Uma das perguntas aí que vocês mais fazem aí. Ela fica 24 horas. Sim, tem que ficar 24 horas, galera. Por quê? Quem mantém os animais vivos aqui dentro, né, desse local pequeno, é a bomba. Por quê? Porque ela oxigena, né, a água aqui, ó, para manter eles vivos aí dentro, tá vendo? Ela funciona aqui, ó, o tempo todo. Esse gotejamento, esse derramamento aí da água aí, ó, gera essas ondas aí, essas bolinhas que faz aí a oxigenação para dar oxigênio eles aqui dentro, né? Como eles não estão na natureza, não estão em um local grande, eles precisam desse tipo de oxigênio. Outra pergunta que vocês fazem bastante aí sobre a bomba, né? Ela tem um grande consumo? Não, galera, essa bomba aqui ela não tem um grande consumo. Por quê? Até a fiação dela aqui, eu vou mostrar para vocês, vendo como é bem fininha. Ela, galera, é 12 volts, ok? 12 volts. Ela pega lá dentro, é uma bomba submersa, tá vendo? Ó, ela ali dentro. Ela pega ali, sobe, puxa a água, né? E joga pra cá, pra dentro. Que é uns filtros que a gente tem. Tem esse filtro e tem esse aqui também. Aqui é o filtro biológico e das plantas, né? Então, galera, ela não gasta muito porque ela é 12 volts, entendeu? Então, o consumo dela é baixo mensal, né? Aí a gente chega o quê? 15, 20 reais por mês só com ela aí. Se for isso, acho que não chega nem a isso, galera. E o consumo é muito baixo. Outra pergunta que vocês fazem direto aqui sobre a criação e sobre a bomba, né? Onde é que a gente acha essas bombas, galera? Vocês botam no Google aí, pesquisa bomba submersa para peixe. Vocês vão achar essa bomba minha aqui, beleza? Bomba submersa de peixe. Vocês acham aí rapidinho essa bomba aí que vocês vão comprar, beleza? E ela é barata, não é uma bomba cara. Beleza, galera? Se vocês tiverem mais dúvidas sobre a bomba, comenta aí que a gente faz outros vídeos aí, mostrando mais para vocês aí também. Valeu!